Uma das coisas que eu e outros moradores queríamos era a implantação de uma horta comunitária em uma das praças. Então, fomos atrás desse sonho. Estávamos com a praça ainda sendo reformada quando eu conversava com alguns moradores que me pediram para montar uma horta comunitária. É lógico que eu concordei, né? Escolhemos um local e eu e o Fábio começamos os preparativos. Montamos uma composteira com pallets que nos foram doados pelo Sergião, que é um morador aqui do bairro, e tivemos a ajuda de outro morador, o Maurício, que passava por lá no momento que a gente estava montando e deu uma força pra gente. No dia seguinte, alguns funcionários da subprefeitura do Butantã, que estavam limpando a praça, nos ajudaram também com as folhas para começarmos a produzir o adubo para a futura horta. E finalizamos a composteira. Então, era hora de cercar o espaço. Já tínhamos até separado as telas que foram substituídas da quadra, que sobraram, para usar no local. E quando coloquei a notícia nos grupos do bairro, apareceu um problema. Bom, durante a gravação aí do documentário, a produção, infelizmente acontecem problemas também, né? Aqui, ó, a gente estava fazendo uma composteira para colocar uma horta comunitária nesse espaço aqui. Infelizmente, moradores dizem que não são a favor da colocação da horta e a gente teve que voltar atrás e o plano da horta vai ficar para uma próxima. Então, assim, problemas a gente sempre vai ter, a gente tem que tentar achar soluções. Mas vamos lá agora, né? Tem que desmontar a composteira que já tinha que estar no lugar há 3 meses antes de se fazer a horta, porque quando fizer a horta já tem adubo. Então vamos que vamos. Sempre em frente. Bom, e foi isso, a tentativa de fazer uma horta comunitária aqui nesse espaço, infelizmente não deu certo por conta de alguns moradores que não concordavam, né? Achavam que esteticamente ia ficar feio, ia trazer pessoas mal intencionadas de fora do bairro. E é isso, a gente tem que tentar. A gente tentar, a gente nunca vai saber se vai conseguir, né? Então é isso, galera, vamos em frente. Essa situação foi um balde de água fria. Então desisti naquele momento da horta comunitária e fiquei bem triste, pois isso seria maravilhoso para as pessoas do bairro, para outras pessoas também, né, que iam ser beneficiadas com essa horta. Eu me recolhi, fiquei na minha, mesmo com vários moradores insistindo para que eu continuasse com a ideia. Passados mais de um mês aí da nossa horta comunitária que não deu certo, duas moradoras me fizeram uma surpresa. A Dona Alice e a Sônia conversaram com a Ana e o Devair, um casal que mora ao lado do terreno da Sabesp e que permitiu que eu pudesse fazer a horta do projeto por lá. Eu já estava de olho nesse terreno, já tinha uns 2 anos, mas como eu não tinha contatos, eu também tinha desistido do espaço. Esse local mais que especial não é uma horta comunitária, mas sim um espaço de inclusão social onde daremos cursos gratuitos sobre hortas urbanas, compostagem, captação de água de chuva, reciclagem, teremos outros trabalhos voltados para crianças, adolescentes, melhor idade, deficientes físicos e pessoas especiais. Passar adiante o conhecimento que nós adquirimos será a nossa prioridade. Nesse local montamos o que hoje é a sede do Projeto Orgânico Simples, que são aquelas imagens que apareceram no primeiro episódio e agora você acompanha a conclusão dessa série.
Tínhamos conseguido metade do terreno. E através da Célia, que é moradora do bairro, conseguimos conhecer o Rafael, que era responsável da outra metade, né, do terreno, e já conhecia meu trabalho e assim concordou que eu utilizasse todo o espaço para poder fazer aquilo que nós queríamos. Estamos trabalhando e aprendendo bastante para deixar tudo pronto para quando a pandemia passar, começarmos os cursos. E contamos nesse um ano que estamos no local com empresas que nos apoiam e aparecem aí seus logos no final de cada episódio, onde recebemos sementes, substrato, adubo, acelerador de compostagem, fitas e conexões para irrigação, bomba d'água, painéis solares e serragem. Temos também muitos moradores e amigos que nos ajudaram com material, dinheiro e tempo, o que se concretizou na construção da cabana, a compra das caixas d'água, sendo que uma ganhamos de uma moradora, roçadeira, telhas que ganhamos tanto para a cabana quanto para fazer os canteiros experimentais, caçamba para tirar pedra e lixo do local, terra para nivelarmos algumas áreas e ferramentas. Tivemos também alguns voluntários que nos doaram seu tempo de trabalho e nos ajudaram demais. O seu Wilson, que é pedreiro aqui no bairro, o seu Sérgio, que é marceneiro aposentado e dono da roçadeira, vocês lembram? O alemão, que é pedreiro, trabalha aqui no bairro e é um amigão de quase 15 anos. É, alemão, o que nós estamos fazendo aí? Estamos fazendo aqui um banheiro aqui, pra onde? Eu já tô vendo com você, garoto. Aí, alemão é mais um dos que trabalha com a gente aí, aqui, ó. Um apoiador, né? Aí, ó. Apoiador aí pra... É um patrocinador. Patrocinador. O Fábio e o seu filho, que nos ajudaram com o substrato. Tivemos o pessoal do Cine Solar, o Paulinho, a Cíntia e o Mica, que doaram e instalaram os painéis solares pra gente. O Donizete, que é jardineiro e ajudante de pedreiro, nos doou o dia de trabalho nos canteiros. Tivemos o Valnei, conhecido como Negrito, que estudou comigo lá nos anos 90 no Colégio Carlos de Campos, onde eu estudei desenho. E ele trouxe dois amigos, o Guilherme Astman e o Sator, que fizeram o grafite na fachada da horta e que ficou maravilhoso. Eu agradeço de coração a todos vocês. Esse espaço existe porque além de mim, do Fábio e minha família, que sempre me acompanha nas minhas loucuras, moradores e amigos acreditaram e colaboraram sem medir esforços. E toda essa ajuda tornou possível a realização dessa série, que é a minha forma de retribuir tudo isso que aconteceu nesses anos. Eu, por conta de um problema pessoal, que foi a falta de trabalho, comecei uma mudança interna, melhorei o meu entorno, reativei conexões entre pessoas e contribuí, com o mínimo que tenha sido, para a melhora da qualidade de vida aqui no bairro onde eu moro. Eu agi localmente, assim como tantas outras pessoas que fazem isso aí pelo mundo afora. E tudo isso com a ajuda do Fábio, que me acompanhou de perto todos os dias e nunca se recusou a fazer nada. Eu tenho esquizofrenia e a esquizofrenia é originada por um desequilíbrio químico no cérebro causado pelo excesso de produção de dopamina. Causa uma síndrome de desconexões dos neurônios e faz com que as pessoas que têm essa doença tenham dificuldade no processamento das informações. Quando eu estou trabalhando aqui na horta, eu estou em conexão com a natureza. Eu sinto uma calma interior, eu sinto uma paz interior. Thank you.
essa alegria, que essa calma, essa paz interior, ela me traz uma mente lúcida, na realidade, para dar todos os passos que eu quero para viver, para não cair na inércia. Mas nem tudo são flores, não é mesmo? Os espaços que cuidávamos, por conta desse problema mundial, ficaram esquecidos e precisam de reparos. Aos poucos estamos voltando nossas atividades, pois nós não podemos parar. Temos que continuar a insistir, ser a resiliência. E o que aprendemos durante essa caminhada que só está começando? Que precisamos muito da união das pessoas, de estar abertos a mudanças, e talvez esse seja o ponto mais difícil, mas muito difícil. Não impossível, difícil. Precisamos do poder público para questões aí legais. Não tem como a gente fugir, porque é assim que funciona a nossa sociedade. E tudo isso para salvar o nosso planeta e toda a vida que existe nele. Olha só o tamanho da responsabilidade que a gente tem nas nossas mãos para a nossa geração e para as futuras. Então aqui eu deixo uma pergunta. O que você faria para mudar internamente e o seu entorno? Pensa com carinho, reflita e faça. O importantíssimo é que a gente reveja nossos hábitos de consumo, que a gente passe a ter uma relação com o planeta, com o nosso meio ambiente, um pouco mais tranquilo, um pouco mais refletido, né? A gente fazer uma grande reflexão sobre os nossos hábitos, mudar, talvez algumas coisas até com mais simplicidade, para que a gente reduza esse impacto que tem sido tão violento em relação ao planeta. Pessoal, a gente está numa era maker, né? Que é isso? A gente tem que pegar e fazer as coisas, né? Temos que sair daqui da cabeça, dos pensamentos, das ideias e partir para a prática. Então eu convido vocês, da sociedade, né, o pessoal da comunidade, do bairro, seu colega, seu vizinho, seu amigo, que venham, que participem, na verdade, das atividades que acontecem não só em São Paulo, mas em outras cidades. Nós moramos nesse mundo, somos responsáveis por ele. E a gente tem que sempre fazer o máximo para cuidar desse mundo. O mundo inteiro, né, está procurando ansiosamente por soluções na medida em que o problema ecológico avança, né, e cria uma pressão cada vez maior em todos nós, com respeito à saúde, à qualidade do ar, à qualidade de vida. Agora, já um pouquinho mais experiente, né, na participação dessas ações, você começa a perceber que você participar de uma ação como essa parece que faz muito bem para você, faz bem para as pessoas que moram em torno da praça, mas parece que a sensação de bem-estar para você é ainda maior pelo fato de você estar doando o seu tempo em prol de alguma coisa maior, sabe? Não só aquilo que vai te beneficiar diretamente, mas que vai beneficiar o próximo. E principalmente que eu gostaria de conscientizar as pessoas, a não jogar as coisas no chão, fazer a sua parte. Vê um lixinho no chão, pega, recolhe, que é a única coisa que eu acho que a gente precisa fazer para tentar melhorar a sociedade. Fazer pequenas ações onde dá uma melhora o teu meio-estar onde você vive, próximo de ti. Eu queria, para você que tem esquizofrenia ou não tem essa doença, participar de uma horta comunitária ou projetos de bairro, se integrar na sociedade, que isso faz muito bem a você e às pessoas do seu entorno. Você cultivar essa alegria por você e pelas pessoas. Então alguém lá do começo do século passado que se lascou defendendo alguma causa feminista, de inclusão social, direitos econômicos, pode pensar que a vida dele foi vão. Não foi. Que aquilo foi feito e depois outro e depois mais outro. Ao mesmo tempo outro que nem conhecia esse daqui. Então não existe trabalho perdido. Tem coisas dificílimas de mudar, mas dá para mudar. É infalível. Dá para mudar, mesmo que seja só um pouco.
Mas assim começa. Sabe, Chico Sainz, se um passo à frente você já não está mais no mesmo lugar? Acredito muito nisso. Então, dá para mudar e que a gente tenha coragem para mudar o que dá para mudar. Porque isso é Orgânico Simples.